passando na rua assim, aí eu vi o Sandro, que eu nem conhecia, né? Dando aulinha, eu falei, o Fábio mesmo comprou skate pra mim, aí eu comecei a andar junto com o Sandro. Tanto na vida quanto no skate, nós levamos tombos. Na vida a gente tem que copiar um pouco disso. Com 10 horas, né?